Olá, gente, boa noite. Olha, não gravei no supermercado porque não deu, né? Eu nem tava com meu celular eu tinha esquecido na igreja, então não deu para poder gravar. Mas eu vou gravar a compra que eu fiz, tá, para vocês. Olha, gente, eu cheguei, fui para a igreja, eu não deu nem tempo de organizar. Então, o que eu fiz? Eu saí agora, que eu cheguei agora, que eu vou organizar tudo, tá? Vou mostrar pra vocês. Pessoal, olha isso aqui, ó, onde tá as compras. Olha. Olha isso. Olha como tá. Olha isso. Tá do jeitinho que eu cheguei, ó. Ó. Do jeitinho que eu cheguei, encaixado na caixa. Eu vou arrumar tudo pra mostrar pra vocês. Olha, ainda tem na sala. Olha. Olha isso. Tá vendo? Pessoal, vamos lá. A minha compra de mês de fevereiro. Gente, informando a vocês que eu não faço compra todo mês. Por quê? Porque eu faço compra, às vezes, que dure 2-3 meses. Então, nem todo mês eu vou mostrar a comprinha pra vocês. Porque minha compra dura. Por isso que eu compro essa quantidade de compra, entendeu? Sendo que dessa vez, foi uma das minhas maiores compras, foi essa. Né? Eu já fiz menor, mas a minha maior foi essa. Vamos mostrar? Ó, aqui tem 3 gel de cabelo. Aqui tem 2 fardos de pasta de dentes. Isso aqui são 24 pastas de dentes. Aqui é uma vassourinha, porque é minha, tá pedindo socorro, né? Aqui são 2 álcool. Aqui são 3 tigelinhas pro meu cachorrinho e meus gatinhos. Os filhotinhos. Filhotinho, tem filhotinho de cachorrinho e tem 2 gatos pequenininhos. Aqui são 3 detergentes. Aqui são 2 querosene. Tá vendo que eu faço minhas misturinhas com álcool. Deixa tudo cheiroso, limpinho. Aqui é um shampoo de cachorro, né? Aqui são 5. Tá vendo? Tem mais um aqui. Tem 3 aqui, mais um aqui e mais um aqui atrás. 5 papel toalha. Aqui são 2 lâmpadas. Gilete. Tirar, fazer o bigode, né? Rapar tudo, tirar o cabelinho do sovaco. Aqui tem 6 esponjas. Aqui são 24 sabonetes. Aqui são 4 shampoo. Aqui são 4 creme de cabelo. Aqui são 4 aerosol de sovaco. Aqui são 4, tá vendo? 4 bombril. E aqui são 2 cremes de cabelo, né? Vamos pro resto? Pessoal, aqui tem 4 quilos de farinha. Farinha de torrada, né? De farinha. Aqui são 10 sachês de massa de tomate. Aqui são biscoito, né, gente? Tem biscoito de chocolate, tem biscoito de recheado, tem biscoito de maisena, são 3 pacotes. Ó, aqui são 1 quilo de macarrão, parafuso. Aqui é mais biscoito, aqui é uma farofa pronta. Aqui são 4... Ai, senhor. 4 sardinha em lata. Eu vou fazer uma receitinha de sardinha. É uma torta de sardinha. Vou gravar pra vocês. Aqui são 14 miojo. Sei que miojo é mais baratinho, mas é gostosinho. 6 pó de café. Aqui são 3 sabor a mi. Isso aqui é pra poder temperar a carne. São 3, pote grandão. Aqui é uma caixa com 10 quinó de caldo de galinha. Aqui, gente, ó, não sei se dá pra ver direito, ó. Aqui é... aqui é... Sazon. São 6 Sazon. Aqui são 4 potes, 1 quilo de margarina. Aqui é molho de alho. Aqui é 24 pacotinhos, ó, de suco. 24, não, 23. Aqui são macarrão parafuso, macarrão e o macarrão... São 2 macarrões. São 3 pacotes de 500 gramas de batata palha. São 6 detergente.
dois SBP, que multi-inseticida, que mata as baratinhas, mosquito, formiga, tudinho. Aqui são 12 latas de óleo. Gente, encontrei na promoção. É raridade. Isso aqui virou ouro, né? Não dá mais pra comprar mais muito, não. Mas eu contei por 6 e pouco. Olha que maravilha. Eu geralmente comprava isso aqui por 10 reais. Olha, aqui tem um feijão furadinho, um feijão branco, 3 tapioca. E aqui embaixo é 2 farinhas de rosca, né? Aqui são 10 pacotes de pipoca. Aqui são 4 pacotes de tapioca. Eu adoro isso aqui, gente. E aqui em casa dura muito. Por isso que eu compro bastante. Ali é um vidro de ketchup. Ali tem 3 litros de ketchup. E ali é aquele suquinho, né? Xaropinho, aquele gostosinho. Que é gostosinho, né? É guaraná concentrado. Que é diluído em água. 5 litros. Baratinho, gente. Ó. Aqui são 40 quilos de açúcar. Gente, lembrando que isso passa de 2 meses pra mim. Isso aí não é, não gasto em um mês. Isso aí, pessoal, olha só. Lembrando que eu não gasto esses 40 quilos de açúcar em um mês. Pra mim dura uns 4, 5 meses. Entendeu? Por isso que eu gosto de comprar e deixo no armário e dura. Vai durando, entendeu? Eu não compro todo mês açúcar. Entendeu? Olha só, isso aqui são os temperinhos que eu uso na minha comida. Chimichurri. Gente, eu adoro esse temperinho, deixa a comida. É melhor que quinoa. Eu compro quinoa e sazon porque é costume. Mas é melhor que quinoa e sazon. Cui. Creme de cebola. Orégano. E páprica. São coisas que eu amo, eu adoro. E também esse negocinho aqui. Isso aqui tem um monte de coisa aqui dentro. E as coisinhas muito gostosinhas, sabe? Aqui tem amêndoa, tem tudo. Tem um monte de coisinha aqui, é muito gostosinho. Eu comprei hoje. Gente, o grosso tá no fardo. Eu não comprei. Comprei um fardo de feijão. Vem 10 quilos de feijão. Eu comprei um fardo de arroz. Vem 6 quilos de arroz. Eu comprei um fardo de farinha de trigo. Vem 10 quilos. Eu comprei 2 sacos de 5 quilos de pó, de sabão pó. Eu comprei 4 galão, barriga galão de 5 litros de água sanitária. E eu comprei 4 sacos com 12 de papel toalha, tá, gente? Essa foi minha comprinha. Ah, ainda tem ainda pra mostrar pra vocês. Eu não comprei carne ainda, vou comprar. Ó, isso aqui foi o chiquinito, tá vendo? Vem 5 quilos, vem 3 quilos, gente. Gente, isso aqui é prático. E eu que tenho jovem em casa, jovem adora, né? E batata. Batata de 3... Deixa eu ver. Essa batata tem 2 quilos, gente. Foi 15 reais, baratinho. Então é isso, pessoal. Essa foi minha comprinha. Não é de mês. Lembrando que eu falei pra você que pra mim dura uns 3 meses. Tirando assim, eu vou ter que... A única coisa que eu vou repondo é carne, legume e tempero. Agora vamos, gente, ao valor. Ó, essa aqui foi a minha notinha. Tá? Essa aqui foi a minha notinha. Grandinha, né? Ela é bem grande. Gente, lembrando que foi a maior compra que eu fiz até hoje. Mas também não dura só um mês, né, gente? Ela dura mais tempo, tá vendo? Olha quanto deu. Esse foi o valor da minha compra, gente. Pessoal, beijo pra todos. Uma ótima semana, tá? E agora eu vou guardar minha compra. Beijo!